Povo, cheguei. E acho que achei meu uniforme, hein? O lance é que ninguém sabe nada. Quanto mais você vê jornal, hoje na Espanha já foi quase 900 pessoas que se foram. Pô, tá. Daqui a pouco vai sobrar só a terra. Só a terra que vai sobrar, porque a gente vai voltar para o lugar de onde a gente veio, né? É voltar, não é morrer, é voltar.